o episódio final, o que será o último? Talvez sim, talvez não. Eu tô zoando, com certeza daqui vai ser o último. Porque normalmente o jogo Lego tem 15 fases. Essa daqui é a terceira. As coisas. Eu não tenho. O jogo não tem. Qual que é o nome? Troféu. Então eu não tenho nenhum. Mas tá tranquilo, tá tranquilo. Vamos lá. Só pra ter certeza que tá indo. Foi, não foi? Foi. Tá aqui, final, pá. Vamos retornar. Continuamos exatamente na parte que paramos. Aqui do Batman, no seu Robin móvel. Vamos lá. E eu já quase viro pro Bat. Não, vamos dar uma olhada aqui de qualidade nesse Batmóvel aqui. Bacana, pô. Você vai ficar desmerecendo? Não, bonito e tá. Melhor que a moto do Robin. Olha essa piscada no LED. Tá. Tchau, irmão. O Batman atropela. Dane-se. Eu devia ter virado e não virei, agora eu viro. Procure um grupo. Ah, vai catar copinho, Alfred. Me deixa. Ah, era aqui. Tamo aqui, irmão. Presidential ambitions received a major setback today as a bizarre vote rigging master plan was uncovered thanks to the intervention of Batman and Superman. It seems that the secretive billionaire intended to secure his votes using mind-altering gas dispensed from a giant robot, a strategy which was specifically outlawed by local ordinance following last year's disastrous mayoral campaign. More on this story later. Ah, tá bom. Bora, bora, bora. Dá nada, não. Take a left up here. Okay. Tá. O Robin tá de. O Robin já matou um civil. Aí não, Robin. O que é pra tirar aqui, senhor? Aqui. Ah, tá. Não é pra atirar nele, é pra atirar nessas coisas. Agora sim é nele. Ih, você não tem chumbo pra trocar, não. Tá, errei aqui, foi mal. Você não tem chumbo pra trocar, não. No meio mesmo. Ah, deixa eu mirar. Vamos continuar. Não tem no que atirar. Tirei esse míssil. Eu peguei um mini kit. O próximo tá aqui. Boa. E continuamos atirando, porque agora ele tá putinho. Ah, deixa eu subir um pouquinho. We're not losing them. I'm not trying to. Eu fui perceber agora que esse jogo tem mira. Tipo. Tem muito jogo. Tem muito jogo.
O anterior desse não tinha, ó, o Robin tem sua própria mira, ó, o Rzinho do Robin. Vamos fazer daqui com o Robin só pra não falar que não faz nada. O cara acabou de salvar o Batman. O Batman, que esse negócio não... Onde você está? Getting some help. Look. Well, Batman! Any last words? Yeah. Look, you're on TV. Oh, it's beautiful. It's also visible from space, you idiot! Calling all Justice Leaguers. Puta merda! Nossa, que é isso, Flash? Um Terra Verde! Calling all Justice Leaguers. Calling all Justice Leaguers. What do you want to do? Well, I do despise Bruce Wayne. Estabilidade do núcleo. Ó, aparentemente já foi. Ó, foi rapidão aqui. Aí só 23. É que a gente fica no andando, né? Foi mal aí, rapaziada. Não deu pra eu fazer muita coisa. Cidadãos em perigo. É que vou seguir por acaso também, né? 18, continuar a história. Muito louco. Agora o cara vai começar a destruir. Batalha na Torre Wayne. Então vamos para a Torre Wayne. O Superman vai continuar naquela mesma bosta. O Robin já tá ali. O Robin já tá loucão. Vamos de Robin agora. Dane-se. Robin já matou 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já era. Robin é um assassino, rapaziada. Essa viradinha maravilhosa. Ah, eu queria era ver, pô. Details are emerging of Lex Luthor's attempted election fraud, with confirmation that the mind-controlling gas used at his rallies was supplied and distributed by none other than the Joker. Gotham police denied that the giant white face, green hair, and broad grin of Luthor's robot accomplice should have alerted them sooner to the Joker's involvement, claiming that exposure to the mind-controlled gas made them inattentive and forgetful. Yeah, that was the gas. Definitely the gas. Let go yet. I wasn't going to. Why is a giant robot climbing up Wayne Tower? Giant robot? Let's get it! Follow me. I, know my way around this place. Caralho! Agora estamos com todo mundo. E o Robin? Ó, tem olho de laser. Porra, todo mundo tá foda. Ó, o poder magnético. Ele é um Robin, só que melhorado. É... Porra, muito foda, velho. É, tem o... Só o Flash. O Flash tá uma tristeza. Sendo sincero aqui. O Flash tá uma decepção total. Mas de resto...
Cê é doido, ó. Oh, essa fase tá linda, tá? Que isso? O jogo me matou. Não, pera aí, deixa eu ver a lanterna. Ele voa. Ah, ele atira. Ele faz... oh, eu gosto de lanterna verde. Não tem um pequeno. Lego verde. Caralho. Oh, muito bom, velho. Você é doido. O jogo vai acabando e vai ficando é bom, senhor. Dá pra você mexer mais aqui? Não. Vamos passar aqui, ó, então. Venham, me sigam os bons. Você é forte, né, não? E ele vai subindo. Forte, sim. Vai empurrar. Ó, oh, Cyborg. Cyborg carregando a gente. Daqui a coisa veio. Então a gente já sabe com quem. Muito louco. Vamos atrás. A gente tá destruindo. Ah, eu ia falar mansão. Né? É, a mansão N já tá destruída. A gente tá destruindo. Indústria do N, não é? Uma roupa. O hobby. Porque assim, o Cyborg e o Lanterna Verde voam, né? Era só eles saírem daqui. Muito louco, velho. Mas não, vamos ter que fazer daqui pensando nos caras que não voam. Né? Bora. Daqui você pula, hein, Rob? Aí, pô. Eu odeio essa porra aí do seu robô. Esse robô é um desrespeito com a nação brasileira. Cadê você, Cyborg? Ó o Batman, o Cyborg, tudo se atrapalhando ali. Dá uma voltinha aqui, só pra pintar aí, ó. Que lindo. Eu não tô vendo mais nada também, dane-se. A culpa é sua. Eu tô parado aqui no meio da palhaçada, hein? Palhaçada, hein? Vai um por um aqui pra continha do pai. Ixi, o cara desceu daqui tudo e não morreu? Morre agora. De gelo pode ser. Ih, eu não li. O que ele tem de gelo aqui? Daqui? Ó! Oh, daqui eu também não sabia que tinha, não. Que louco! Coisa de Cyborg, não é? O Cyborg é pica, tá? Tem que respeitar a história. O lanterna dele só voando. Eu tentando ver se o Cyborg realmente voava. Acho que de tudo que eu pensava que o Cyborg fazia, voar não é uma delas. Me surpreendeu o Cyborg. Você é louco? Só essas coisas verdes aqui, só a lanterna constrói? Ah, é daí mesmo. Aqui eu sempre usei a lanterna por ser verde, eu tava na dúvida. Uai. Eu tinha que deixar pressionado, não posso soltar, não.
Destrói, destrói. Tá abrindo caminho lá andando. Coisa pro nosso querido morcegão que sumiu. Ah, Batman, para. Ô, Batman. Aí, todo mundo desce. Só tem mula na equipe. Vamos pegar essa coisa aqui, ó. Roupa de fogo. Força. Eu só li até roupa. Depois eu vi o F e eu parei. Não, é fogo. Shazam. Nu. Que empresa é essa, ô loucão? Cadê meu Robin? Vamos, Robin. Ah, eu esqueci. Eu mirando lá, sem saber. Eu pensava que a gente ia tirar lá. E iria jogar gelo aqui. Tava loucão, viu? Por que tem um ventilador, né? Ah, enfim, não me interessa. Ó, já estamos no topo já. Essa porra é esse robô. Quando acabar esse jogo, a última coisa que eu vou sentir falta é esse lixo desse robô. Tem uma roupa do Batman aqui. Eu tenho que jogar um negócio aqui, ó. Nossa, legal, hein, velho. Não há quem imaginar, né? Dentro da indústria do Wayne teria uma roupa do Batman. Peguei. Aí, tá vendo? Eu odeio. Eu sou Batman. Já foi três. Com um golpe só. Eu gosto desse golpe. Que você pula depois. Você atira no chão. Eu não sei explicar. Uai. Ah, tá. Eu tava com dúvida de como que eu resolvi essa parte aqui. Bota energia. Tá, vamos. Eu acho que... Eu não sei o que o Lanterna Verde tá fazendo aqui, que podia muito bem só voar daqui. Mas tá bom. O avião entrou em erupção e bateu no ventilador para deixar a gente passar e ficar maneirão. Não é isso? Vamos. Salvar e continuar. Esse cara sempre tá com um negócio pra derreter na mão, né? Incrível. Já nasceu morrendo, tchau. Oxi, tem outro aqui atrás. Uai, daqui não é pra derreter, não? Ah, tá. É pra atirar nisso aqui. Oi, cadê o lanterna? Cadê o seu lanterna? Aí, ó. Ouso dizer que esse final de Lego aqui tá melhor que o do Lego DC. Ouso dizer. Mas só falando, tá? Vai de opinião. Toma na cara, irmão. Toma na cara, que aqui nós é assim. Agora nós pode derreter ali, não pode? Pode, pô. Tá vendo? Olha que esse cara me faz. Vem cá. Ó, oh, agora ele tá indo rapidão, o negócio já tá literalmente cortado, pô.
ataca um Batman. Eu não gosto desse traje do Robin não. Esse que ele tá agora é muito mal bonitão. Agora esse daqui, pelo amor de Deus. O que a gente vai ter que fazer? É isso? Merda, hein, Robin? Oxi! Tá, vamos lá. Vamos pegar o Cyborg. O Cyborg é pica. Uai, uai, uai. Ah, tá. É pra abrir caminho, Alec. Vamos pegar essas moedas aqui que não custa nada. Quase obstinado. O que é o seu? Não sei. Desafio da torre. Então vamos pro... É, desafio passar do helicóptero. Tá, o que tem agora pra gente fazer? Pro meio a gente não consegue ir. Vou ter que abrir caminho com o Robin. E voltar pra aquela roupa do Batman. Então, basicamente, vou ter que voltar tudo que eu tinha feito. Ah não, a gente já tava com essa roupa. Só o Robin que precisa trocar. Oi, pior que essa roupa aqui é linda. Essa branca aqui. Ah não. Ele escorregou nessa porcaria. Vai logo, lanterna verde. Acaba a água do outro negócio, mas não acaba o gelo. Porque gelo é diferente de água. Ele tem um monte de gelo ali, mas água não tem. Na outra roupa, né? Tá, não entendi. O jogo virou do nada. O que a gente tem pra fazer com esse cara aqui? Não tô vendo nada. E ele tá bravo. O malucão tá bravo. Vamos jogar um míssil no cara? É, daí mesmo. Sai. Vamos de lanterna verde. Só porque o lanterna é o melhor. Ah não, vamos fazer isso 3 vezes. Pensei que seria só uma. Oxi. Já foi 2. O que, que tem pro pai construir de lanterna verde aqui, ó? Oh, não dá ainda. Não dá ainda, eu viajei. Olha o tanto de cara. Pelo amor de Deus, pô. Vamos maneirar, uai. De jeito tá dando, não. Até o Cyborg tem com a mira, ó. Estilo... Boa, aí você atira no chão. Esse box sabe atirar não, irmão? Porra. É, eu tive que pegar o Robin. Atira um trem agora. Falar que nem mineiro, filho. Ó, oh, o Robin pulou. Eu tava esperando. Calma, calma. Calma que o pai sabe o que que tá fazendo. É tudo, tudo, é... Eu sei exatamente, tudo planejado. Tamo quase caindo na mãozinha do cara, pô.
Vamos macietar esse cara. Ó. Loucão esse Coringa, loucão. Uai, não tem como eu atirar nele. Ah, tá, tem que ficar esperando, entendi. E voltamos pro caimento. Ah, é, o Robin trocou de roupa, né? Agora que fui notar. Estou de Batman! Calma! Olha o cara rasgando o prédio. Ah, mentira, eu passei no meio, pô. Aí, tá brincando. Aí, desviei. Isso, isso. Esperar o Coringa vir pra cá. Porra. Não, Coringa. Vai ficar nessa, amigo. Já foi, já foi. Tava pensando se não ia dar, se ia dar. E vamos de novo. O Coringa não pega leve. Desviei. Tem que desviar no meio dos lados, não dá não. Cair na carinha do Coringa. Isso. Isso. Aí, ó. A gravidade do nada volta. E a gente consegue. Para com isso, velho. Morri antes do Coringa. Eu já ia lançar uma, mas se eu morrer antes dele. Nada. Vou morrer nada. Eu morri. O Coringa tá loucão jogando essas forte em mim. Para, maluco. Para, maluco. Legal, não consigo atirar nele. Ah, tá. Eu tenho que atirar quando o jogo quer, não é quando eu quero, tá ligado? Desafio da torre, nível completo, jogo livre e liberado. Isso aqui é pica. Conseguimos Cyborg. Depois de 40 anos, tinha mais alguém. Lanterna Verde. Só? Ah, é. A gente não jogou de Mulher Maravilha. Conseguimos 1 milhão também. Finalmente 1 milhão, boy. Ah, 80% tá bom, vai. 1, 2... 2 minigames. Nível completo. Bora continuar.
Acho que tem mais uma, não é? Acho que é. Ai, ai, esse 14º aqui foi bom. Ai, ai, a batalha final. Se é a batalha final, é porque é o final. Não dá pra gente construir isso, né? Porque a gente não é o Lanterna Verde. Bora macetar tu, irmão. In a specially extended bulletin tonight, chaos on the streets of Gotham. Green Lantern, The Flash and Cyborg battle Joker on a giant robot while falling from the top of Wayne Tower. Superman and Wonder Woman struggle to support the collapsing building. Batman and Robin battle bad guys high above the city. Lex Luthor's presidential bid dismissed. But first, the weather. Rainy. Mulher Maravilha é o melhor entre eles e o Superman tá acabado. Mulher Maravilha tem força. Ah, mentira que você não tem força. Pera aí, eu só tenho que encontrar o ângulo certo. Aí, ó. Oh, Mulher Maravilha tem força sim, mano. E é imortal, o que conta muito. Mas por que tem como eu mirar aqui se ela não... É, deve ter ligado, pô. Quem consegue acertar daqui? Ninguém. Lanterna? Não, ninguém. Faz nem sentido estar com esse negócio pronto. O ciborgue consegue atirar daqui. Alguma coisa a gente sabe que a gente tem que fazer. Aí a gente constrói. Vou mandar com o Flash só pra... Ó, o Flash é mais rápido. É óbvio, né? Mas esse capacete do Flash, pelo amor de Deus. Pois é esse. O queixinho do Cyborg eu não tinha reparado ainda. Muito bom, velho. Pega energia aqui. Pronto. Ué, aqui não te dá energia, não? Ah, tem tempo. Tá, energia eu consegui. Eu não sei o que deu, mas eu acho que consegui. Esse robô ainda tá lutando pela vida, velho. O robô já morreu. Pode pegar lá pra agarrar. Pera, a Mulher Maravilha pega os dois de uma vez só? Ah, não, é um. Os dois. É porque ela voa, né? Ela morre por esse negócio de fogo. O Coringa tá louco usando esses bichos ainda. Eu já teria saído desse... Ah, não morre não, ó. O que não faz sentido, mas tá bom. Eu esqueci. Ah, pior lanterna. Cyborg. Faz aquele ciclo que só você sabe, Cyborg. Isso, garoto. Você não puxa, não? Deixa a Mulher Maravilha que ela entende. Ah não, ela só puxa um. Ah, puxa um depois o outro. Pensei que ia ser tipo o Batman e o Robin puxando junto, entendeu? Ué. Não entendi. Ah, Cyborg. Eu tava pensando, uai, como é que eu vou usar daqui se não tem a roupa? Eu tinha esquecido já. E ele é mais rápido que o Robin, tá?
Eita! Tá bom. Tipo assim, ele é rápido, mas não é tão rápido quanto devia ser, entendeu? O que eu acho. Ah, mas tá bom. A armadura dele no Lego DC tava muito boa. Robin. Eu não sei, você matou alguém, finalmente. Culpa acrobático. Uai. Joga laço. Uai. Os caras não deviam acabar já, não? Já não tem mais o que os caras fazer, não, gente. Uai, Coringa. Eu vou até de Robin. Só pra você sentir o pão merda aí. Tá. Já vou destruir, porque eu não fico passeando. Vem tu, vem tu, vem tu. Aí me vem ele de novo. Quê? Aí ele fez isso com esse cara. E se eu fizer isso com esse ciborgue? Tá, vamos usar o ciborgue agora. Tinha um robô vivo e eu não tinha reparado. Joga aquela torta desgraçada em mim. Ah, nada. Não acontece nada. Tá bom. Tem mais dois de life, hein? O cara morrendo por Robin, família. Você tá certo. Errado tá a polícia que te soltou. Não, foi o Lex Luthor, né? Oh, nem tinha visto que esse cara desceu. Ah, amigo, agora é seu fim. Vai morrer pra quem começou e daqui tudo. Eu sou Batman. Filha da mãe. Eu pensei que tinha acabado já, senhor. Tá. Eu pensei que ia chegar uma armadura e nós ia brigar com ele de igual pra igual, mas tá bom. Isso é tudo que você tem? Ah, vai te fuder, irmão. O cara apela e pergunta se é tudo que eu tenho. Olha o cara apelão, louco. É que eu não fico apelando que nem tu, né, irmão? O que eu vou fazer com esse cara? Tem o que eu fazer, não. Uai. Tá. Ele já fez a boa aqui pra mim. Ah, tem que fazer ele jogar os negócios aqui. Tá, vou ficar aqui atrás então. Aí constrói mais um aqui.
Agora é só mais um aqui, amigo. Alguém morreu? O Robin? É o Robin. O poder do Robin é fazer uma bola. Ah, agora você vai tomar, viu? Agora ele tomou do grosso. Pior que os inimigos ali, os amigos dele não aguentam um minuto. Escapando, roubou, sei lá. Tomou de novo. Depois que a gente pegou essa arminha aqui, você não clica, né, amigo? O Luthor, coitado. Aparentemente, nós ficaremos de luto. Eu não podia ficar sem esse. Vai. Toma, Luto! Agora cadê meu Batman? Vou acabar daqui com o Batman normal, né? É. Vamos quebrar. Boa, Batman! Well, that was fun. Muito bom, velho. História completa. Seguimos o Flash, Mulher Maravilha. E acabamos a série com 1.054.320. Eu acho que a gente. Tá, 36%. Eu ia falar que acho que fiquei obstinado, mas tá bom. Tá bom. É 19, 20. Seguimos 20, vamos terminar a história. Muito boa essa série. Muito, ainda mais no final. Você é louco. Great work, Batman. I have to admit, I couldn't have done it without a little help from my friends. A little? Well, Bruce Wayne said when he was given the Man of the Year award that everybody needs help now and again. Well, he is a wise man. So, Bats, you need a little help rebuilding the Batcave? No, Robin and I. Yes, we'd like some help. Say it with me. Okay, we probably could use some. Are you asking me? Are you asking me to help you rebuild the Batcave? Well, no. I was asking Green Lantern. I don't think this is your color. O Batman riu. I have located it. Brainiac, eu localizei. Oh! E ele vem, tá? Pode vir, irmão. Sei nem quem tu é, mas eu sei que tu tá no meu bolso. Então é isso. Série acabou. Daquele jeito. Foi bom enquanto durou, mas tudo que é bom acaba e tudo que é ruim também. Então é isso. Deixar aqui passando. E valeu.
Aí, pô, acabou. É Johnson's e Johnson's e Mary Jane e Mary Jane. Uai. Utiliza a roupa de eletricidade para restaurar energia. Ah, tá, entendi. Excuse me, sir. Oh. Temos todos os personagens que queremos agora. Qualquer um dos personagens bloqueados. Cuidado, a roupa, sei lá o que. Oh, muito bom, velho. Esse jogo aqui é maravilhoso. É. Mas tipo assim, pelo jeito acabou, né? Tá bom. Fazer o quê? Esse jogo é enorme também. One more thing, sir. Vai, peraí. Tem como eu subir aqui? Não, peraí que a gente vai fazer a brincadeirinha aqui. One more thing, sir. Ah, tá, eu tenho que ficar segurando. Como é que eu troco? Ah, enfim. O Cyborg faz isso. Oh, não faz não? E o pior é que eu não conheço mais ninguém que faz. Hein? Quê? Você é louco? Olha as ideias, daqui tudo que eu deixei dali. Não, pera aí. Não é possível. É, daí mesmo, ó. Eu pego a roupa aqui. Ah, enfim. Valeu. Daí foi o que eu consegui no jogo. É, acredito, ó, que não tenha mais nada. Tipo, daqui não é nem fase extra. Que é isso? É, daqui não é fase. É, daqui é... É, fazer isso que não tem, então. Tá bom. É isso. Sai para o Windows. É, sai para o Windows. É isso. Pelo jeito, acabou. Valeu e falou.